material escolar, porque eu sei que vocês amam, me pedem muito. E a gente já vai entrar de férias aí, né, já já. Então dá tempo de customizar muito e voltar nas férias com material escolar novinho. Já pensou? Eu tenho certeza que vocês vão amar a ideia. E se você aí é novo por aqui, já se inscreve no canal nesse botão escrito inscrever-se aqui embaixo. E também me segue lá no Instagram, que é amanda.morbeck, se você ainda não me segue por lá. Por que que tu não me segue por lá, amiga? Vá lá. Vou esperar que tu me siga. Seguiu? Já foi? Então agora sem muito blá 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 e bora customizar! Nós vamos começar cortando um retângulo de EVA. Eu medi 20 por 25. E a gente vai fazer alguns cortes. Eu fiz 6 cortes com a ajuda de um estilete. Então se você for pequeno, peça ajuda a um adulto. Eu fiz mais ou menos 10 a 15 centímetros o corte. O tamanho foram 6. Eles precisam ficar vazados para o outro lado. Se você preferir, pode fazer com a tesoura também. Daí é só você encaixar seus lápis de cor. A gente começa cada um com um movimento, ó. Um por dentro, por fora, por dentro, por fora. E o outro a gente vai começar ao contrário. Então a gente fica intercalando, sabe? Um começa por fora na tira de baixo e o outro começa por dentro na tira de cima. Quando encaixar todos, é fácil. A gente vai fazer um rolinho, assim. E amarrar com a tirinha que você tiver em casa. Eu vou usar essas de pompom, que eu achei super fofinha. E daí pronto! Olha que fofo o seu estojo para você levar para a escola. Fica super fácil de usar. E super fácil de levar. O meu tem glitter de um lado, então fica muito fofinho também. E quando você for usar, é só tirar o lápis de cor. E depois guardar enroladinho. E aí, gostou? Super fácil, né? A segunda dica é mais fácil ainda. Se tu piscar, tu vai perder essa dica, amiga. Então pega um esmalte da mesma cor do seu glitter e a gente vai fazendo aos pouquinhos. Passa o esmalte e joga um pouquinho de glitter. Eu vou usar na cor rosa, tanto o glitter quanto o esmalte, e a gente vai fazendo até o finalzinho. Somente no meio, sabe? Então passei bastante esmalte, aí coloco o glitter. Mais esmalte e glitter. Quando chegar lá no finalzinho, a gente usa uma base, um extra brilho por cima, só pra selar e o glitter não ficar caindo. Olha como é fácil, deixa a sua régua super fofa assim pra volta às aulas. Nessa terceira dica, a gente vai fazer um caderno e eu vou usar uma tinta pra artesanato branca. Usei um rolinho desses de tinta também pra facilitar, mas pode usar pincel, esponjinha, o que vocês tiverem. Passei a primeira demão de tinta e com pincel eu uso para fazer lá aqueles cantinhos, sabe? Quando secar eu passo mais uma mão de tinta para ficar tudo branquinho e uniforme. Daí eu coloquei vários elásticos, sabe? Esses elásticos assim de dinheiro mesmo. Coloquei vários assim aleatoriamente e separei algumas cores de tinta. Azul, lilás, vermelho, azul claro, rosa. E com a ajuda da esponjinha eu misturei todas essas cores assim, dando batidinhas. Passando por cima do elástico mesmo. Depois de misturar todas as cores, eu espero secar. E com a ajuda da cola branca e com o pincel, eu vou passando assim, sabe? Tipo, jogando a tinta. Espalhando desse jeito. Daí é só cortar os elásticos. E prontinho. Calma que tem uns detalhes. Eu usei essa bolinha, pode ser de isopor, essa é uma bolinha tipo de ping-pong, ela é bem molinha. E com a tinta preta e branca eu fui dando batidinhas assim, pra fazer como se fosse uma lua, sabe? Eu já ensinei esse DIY em outro vídeo, num lápis Galaxy, eu vou deixar aí no card pra vocês combinarem com o caderno. Daí eu colei essa meia lua aí, bem no centro do caderno, e fiz algumas estrelinhas com a ajuda da tinta branca também. E prontinho, olha que lindo o caderno Galaxy pra você arrasar na escola. Quer mais uma dica fácil? Olha essa, a gente vai pegar um recipiente de vidro, vai passar um pouquinho de creme ou condicionador, o que você tiver assim que seja bem molinho. Fiz um círculo e coloquei um clipe. Daí em cima do clipe a gente vai fazer mais um círculo em volta até ficar bem redondinho. Quando a gente vê que tá sequinho a cola, é só a gente tirar do prato e arredondar mais com a ajuda da tesoura. Quando tiver bem redondinho, a gente vai passar esmalte. Eu vou usar esse marrom dos dois lados.
E depois, só no meiozinho, eu vou usar tinta rosa. No outro, eu usei a tinta amarela, então fiz dois. E com alguns esmaltes coloridos, eu usei verde, azul, amarelo. E o rosa no outro, eu fiz uns risquinhos para fazer o nosso donuts. Olha que fofo, nosso marcador de página. Quando você tiver alguma coisa importante, já deixa ele marcado. Olha como fica bonitinho no caderno. Eu amei vocês! Para essa dica, a gente vai usar um potinho. Eu tô usando esse bem pequenininho, que era de papinha de neném, sabe? E com a tinta branca, eu vou colocando por todo o vidro. Ei, não esqueça do like, tá? Vai dando like no vídeo se você está gostando dessas dicas. Com a esponjinha e uma tinta rosa, eu fiz assim um pouquinho da metade, um pouquinho abaixo da metade. E com a canetinha permanente, eu fiz os cílios, os olhinhos fechados, sabe? Com o EVA, eu fiz um triângulo maior de amarelo e dois triângulos menorzinhos com aquele mesmo EVA que sobrou do estojo, sabe? E fiz as orelhinhas. No meio eu coloquei umas florzinhas. E olha como fica fofo seu porta-caneta. Dá pra botar várias canetinhas coloridas, bem unicórnio mesmo, né? Não esquece do gostei e contar aqui nos comentários qual ideia que você mais gostou, tá bom? E pra ter sua foto aqui no final do vídeo, me manda no Instagram uma foto sua com uma plaquinha escrito Bora Customizar, que você pode aparecer aqui no final do vídeo. Feito?